tá feliz. O que tem feito por aí? Quem tem te feito? Quem tem te feito sorrir? Laia, laia. Acho que eu já vi isso antes. Acho que eu já vi isso antes. Tem visto o céu, já sonhou ontem lembrar do que é meu, do que é meu. Vai, fica comigo hoje, fica comigo hoje. E a gente nem deu chance pra tudo isso sair do chão, sair do papel, sair da gente, deixar de ser uma canção. Bom dia, tudo bom? Obrigado. Primeiramente, queria agradecer por estar aqui. Muito feliz pelo convite. E talvez muitos de vocês não me conheçam, eu estou aqui para mudar isso, me apresentar. Eu sou o Jeff, sou de uma cidade aqui do interior chamada Três Coroas, uma cidade pequenininha, coisa mais querida. E pode parecer clichê, mas essa coisa de a música é a minha vida, mas para mim realmente é. Eu sempre gostei muito de cantar, mas eu nunca tinha pensado em ser cantor, em ser artista, essas coisas eram muito distantes. Eu queria ser jogador de futebol quando eu era pequeno, e apesar de não jogar muito, mas eu queria ser jogador porque eu queria levar minha mãe para viajar, para conhecer o mundo. E achava que pelo futebol, por ganhar dinheiro, enfim, eu conseguiria fazer isso. E acabou que, nesse gostar de música, no colégio eu conheci um colega que tocava violão. E um dia ele me falou, por que a gente não monta uma banda? Eu montei uma banda. E começamos a tocar e tal. E foi num período bem complicado, porque logo minha mãe adoeceu. E logo depois ela veio a falecer. Então, na música, eu encontrei tipo, uma salvação, digamos, que eu conseguia desabafar através da música, eu conseguia me expressar. Eu sempre fui muito tímido. Então, muito retraído. Então, com a música, eu consegui fazer isso, começar a me expressar, a dizer para o mundo as coisas que eu estava sentindo. E o tempo foi passando, logo comecei a trabalhar também, comecei a trabalhar bem cedinho, e trabalhava numa fábrica de calçados, lá em Três Coroas. A música sempre foi meio que um segundo plano. Depois eu comecei a fazer faculdade, e nunca pensava, tipo, gostaria muito que desse certo, que eu pudesse viver de música e tal, mas sempre foi meio dedicado ao trabalho, à fábrica, assim. A minha família sempre queria muito que eu me dedicasse à fábrica. Então, a música sempre foi indo em segundo lugar. Eu gostava muito de escrever, eu publicava meus textos e meus poemas num blog. E até que um dia alguém me falou assim, por que não lança um livro? Eu fui lá, lancei um livro e não rolou nada, mas enfim, fui lá, fiz. Logo depois, a banda começou a acabar, as pessoas começaram a se dedicar às outras coisas, e eu também estava meio que deixando de tocar. E um dia uma amiga me convidou para fazer uma música para um curta. E aí fui lá, gravei a música num estúdio do meu amigo. E foi bem legal esse processo de gravar sem a banda. Eu nunca tinha me imaginado tocando sem uma banda e tal. Então fui lá, gravei. E eu coloquei a música na internet, eu não sabia como fazer, sabe, como eu me chamaria e tal, se eu colocaria o nome de uma banda. Eu fui lá, coloquei meu nome, dei minha cara, coloquei o nome de Jeff. E foi bem legal esse processo de gravar e sozinho e poder fazer as coisas, que eu sempre corri muito atrás das coisas para a banda e não rolava. E eu comecei a correr atrás das minhas coisas
e não tinha ninguém para dizer que não. Então, foi rolando, e eu resolvi gravar mais algumas músicas, e fui colocando na internet, até que alguém falou assim, por que não lança um disco? E eu, beleza, vou lançar um disco. Juntei algumas músicas, gravei as outras, e em 2014, em maio de 2014, eu lancei o primeiro álbum chamado Leve. A partir disso, várias coisas começaram a acontecer, bem legais, comecei a tocar mais. O disco acabou entrando em várias listas assim, de melhores álbuns do ano. E em agosto, por aí, um pouco antes, esse meu amigo do estúdio me falou assim, ah, vai rolar um programa num canal chamado Sony, que talvez vocês conheçam, eu não estava muito ligado, não assistia muito TV. E aí me inscrevi, era um reality show musical, e me inscrevi, e tinham 7 mil concorrentes, e eu fui para lá, me chamaram para o programa, passei, e desses 7 mil concorrentes eu acabei vencendo o programa. Assinei contrato com a Sony Music, que é uma das maiores gravadoras do Brasil, e a partir disso minha vida mudou completamente, tipo, o que era segundo plano passou a se tornar o primeiro plano, e eu comecei a me dedicar exclusivamente à música, a minha família abraçou muito isso, eles me falaram para largar o emprego e me dedicar à música, e eu resolvi fazer isso, a tentar viver do que eu realmente gostava. E várias coisas também começaram a acontecer a partir do disco. A gente lançou o disco em 2015, ano passado. E aí muitas e muitas coisas, a partir dessa dedicação exclusiva à música, várias portas começaram a se abrir. Eu tive a oportunidade de tocar mais fora do Rio Grande do Sul, comecei a tocar bastante em São Paulo, fiz uma turnê no Nordeste, e aí no começo desse ano rolou um convite para o South by Southwest, que é um festival, um dos maiores festivais do mundo, no Texas, em Austin. E eu fui para lá, e quando eu estava lá eu fiquei pensando nisso, tipo, eu pensava que o futebol ia me levar a vários lugares, e acabou que a música me levou, sabe? Então por isso que eu digo que a música é a minha vida, porque ela tem me levado a vários lugares assim impressionantes, a vários públicos diferentes. E também é a música que eu vejo que eu consigo me expressar. Eu acho que a gente vive num mundo que tem tanta gente ruim, tanta gente fazendo mal. E eu acho que através da minha música eu consigo fazer alguma coisa boa para alguém, sabe? Então, a gente tem que se apegar às pessoas que tentam movimentar energias boas. A gente tem que tentar se agarrar às coisas boas. Deixar um pouquinho essas coisas ruins de lado. E acho que é isso. E eu vou tocar a primeira música que eu coloquei na internet. Ela se chama Quando Você Voltar. Espera um pedaço teu. Cansei de dividir. Quero tua atenção. Espero teu abraço. À noite um afago teu me prende em teu olhar. Esse ano também rolou uma coisa bem legal, que fui convidado para atuar num filme.
e um musical. E eu nunca imaginei fazendo isso, não sou ator. Mas fui lá e fiz, também encarei. E lá no processo da filmagem, tava duas semanas fiquei em São Paulo filmando, gravando. E uma conversa que a gente estava discutindo várias coisas da vida e do universo e tudo mais. Eu falei que eu era muito medroso, que eu tinha medo de me arriscar, que eu tinha medo de fazer as coisas. E aí um dos rapazes que estava lá falou assim, cara, bem ao contrário, eu te acho muito corajoso. Eu achei estranho, como corajoso? Eu sou medroso. E aí eu fiquei pensando sobre isso. E ele me falou que, tipo, mesmo com medo, eu fazia as coisas. Eu acho que o corajoso não é o cara que não tem medo. Eu acho que o corajoso é aquele que vai lá e enfrenta o medo. Tipo, mesmo com medo, eu fui lá e fiz várias coisas que eu não imaginava fazendo, não me imaginava. Tipo, eu fui para o Texas sem saber falar inglês, fui sozinho. E fui, sabe? Fiz. Eu acho que o medo, a gente deixa de fazer muitas coisas, assim. A gente acaba deixando de se arriscar, sabe? Eu acho que é muito mais prazeroso a gente se arrepender de ter feito do que de não ter feito, sabe? Então, eu sempre penso muito nisso. E a gente deixa o medo acaba travando a gente por besteiras, assim. A gente acaba deixando de fazer algumas coisas. E a gente vive numa era que, até estava pensando sobre esse assunto dos protagonistas, as pessoas hoje veem muito raso das coisas, sabe? Elas veem, tipo, por exemplo, um youtuber famoso. Ah, o cara está fazendo vídeos lá e está ganhando dinheiro, acho que eu vou começar a fazer uns vídeos também para ganhar dinheiro. E não sabem que, tipo, os caras ralaram. A maioria dos caras que estão hoje ganhando grana com isso, eles levaram 4 anos, no mínimo, para conseguir hoje estar numa situação legal. Se a gente fizer uma faculdade, a gente, no mínimo, vai levar 4 anos, 5 anos para se tornar bom em alguma coisa. Então, não é na primeira que a gente tem que desistir, sabe? A gente tem que continuar insistindo e acreditando e trabalhando e remando. Eu penso muito nisso, sabe? Acho que a vida é isso, de a gente se dedicar ao que a gente faz, tentar ser bom no que a gente é, sabe? É uma das coisas que eu levo para a minha vida, assim. Tentar ser um bom filho, para quem é pai, ser um bom pai, ser um bom sobrinho, ser um bom tio, sabe? A gente ser bom para as pessoas, ser um bom colega, sabe? Ser bom no que a gente faz, sabe? Acho que é o mínimo. Não precisa ser o melhor em tudo, mas ser um pouquinho bom em cada coisa, eu acho que já é bem legal, assim. E eu sou muito novo, eu estou há pouco tempo nesse trabalho aqui, sabe? Há 2 anos só. Eu acho que eu conquistei algumas coisas bem legais, mas tem muita coisa ainda que eu quero conquistar. E às vezes perguntam nas entrevistas, coisas assim, tipo, onde é que eu quero chegar com a música? E eu não sei onde é que eu quero chegar. E eu quero caminhar, sabe? Esse é o grande lance. Eu acho que quando a gente chega a algum lugar, parece que fica, beleza, consegui isso e tá legal. Eu acho que o grande negócio na vida é a gente continuar caminhando, sabe? E fazendo o que a gente faz, e acreditando, e se dedicando muito. E acho que é isso que eu tinha para dizer. Se puder acrescentar alguma coisa na vida de vocês, que fosse um pouquinho, plantar uma sementinha. Vou tocar a última música agora. O refrão dela é bem fácil no final, se vocês quiserem ajudar, eu vou ficar bem feliz. E é isso. Obrigadão, gente. Valeu. Thank you.
nesse mar. Rema e acredita, rema, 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 rema e acredita, rema, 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 rema e acredita, rema, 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 rema e acredita. Você! Acredita, rema, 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 rema e acredita. Muito obrigado, gente. Obrigado, TEDx, obrigado, Ensinos. Obrigado a vocês pelo carinho. E é isso, seguimos em frente, remando e acreditando. Obrigado.